Olha só, daqui a pouco nós vamos conhecer os bastidores de uma peça de teatro. Bom, essa preparação toda, ela envolve a construção de cenários, figurinos, adereços, mas seja no teatro ou em qualquer outra arte, o Dissonarte sempre traz alguma curiosidade pra gente. Vamos ver? Meu nome é Marihela, eu trabalho com danças urbanas na cidade de Goiânia, com o estilo mais especificamente conhecido como dancehall. O dancehall nasceu na Jamaica, é um estilo musical que surgiu na Jamaica por volta dos anos 70 e é também uma cultura. E ela foi popularizada e pelo menos chegou até o Brasil através de uma dançarina que se chama Loco Telemon. Hoje a gente classifica o dancehall em três épocas diferentes. O old school, que aconteceu por volta dos anos 80, 90, o mid school, que foi ali nos anos 2000, e o new school, que são as bases e tudo que tem sido criado ultimamente. A expressão corporal e o significado estão sempre ligados dentro da dança dancehall. Procurem as danças urbanas, Goiânia tem uma cena muito incrível. Procurem a gente, entrem em contato que a gente vai ficar muito feliz em ter todo mundo dançando com a gente.